Oiê, seja bem-vindo ao Perito Animal. No nosso vídeo, vamos mostrar como ensinar um cachorro a obedecer o comando de se sentar. Antes de começar com a sessão de adestramento, nós te damos alguns conselhos básicos. Tenha petiscos e comidinhas para premiá-lo. Eles podem ser comprados ou preparados em casa. Procure um local tranquilo com poucos estímulos que possam distrair o seu cachorro. Pode ser em um cômodo grande, no quintal ou em um parque nas horas mais tranquilas. É importante praticar de 2 a 3 vezes por semana, dedicando entre 5 a 15 minutos para ensinar o comando. Mas não se esqueça que forçar demais pode fazer o seu cachorro se estressar e até desistir. Use sempre a mesma palavra e mais para frente faça um sinal junto a ela, assim fica mais reconhecível. E claro, evite o uso de coleiras enforcadoras ou de choque. Quando você já tiver tudo preparado, ofereça uns petiscos e já podemos começar a treinar o comando de se sentar. É possível fazer isso de duas maneiras diferentes. A primeira é bem simples. Criamos uma linha imaginária com a comida e ela avança da boca do cachorro até a cauda. Quando o cachorro segue a comida com a cabeça, ele acaba se sentando naturalmente. Esse método é bem legal porque incentiva o cachorro a aprender sozinho. Quando ele obedecer, nós o premiamos com um petisco e uma expressão curta e clara como "muito bem" ou algo do tipo. Se o seu cachorro parece não entender, nós podemos tentar o segundo método. Será preciso ter um pouquinho mais de paciência e muito carinho. Continuamos com uma comidinha na mão. E aí a gente se agacha perto do cachorro com as mãos na sua garupa e fazemos de novo o truque da linha imaginária. Só que dessa vez nós fazemos uma leve pressão sobre o cachorro sem forçar. Continuamos com uma comidinha na mão e aí nos agachamos perto dele com as mãos na sua garupa e fazemos de novo o truque da linha imaginária, só que com uma leve pressão no cachorro sem forçar. Saiba que nem sempre o cachorro vai entender o que você pede e ele pode até ficar muito agitado e nervoso. Seja paciente, use sempre um reforço positivo para que ele aproveite e ao mesmo tempo fortaleça a relação com você. Se você gostou desse vídeo, curta, aproveite para conferir os outros vídeos do nosso canal e fique por dentro do mundo animal. Até a próxima, peritos!